Allah'a <laughs> emanet E aqui eu sou gato quase você tá no detonando geek. Chegou o grande dia a gente fazer o review do Logitech G935 Red Set Wireless da Logitech, que faz parte aí de um conjunto de produtos que nós recebemos da empresa. O link está na descrição que a gente já fez aí o unbox de tudo e agora a gente começou a destrinchar as tecnologias. É claro, é velótico, é como tudo na vida, tem seus pontos positivos e negativos, a gente vai trazê-los para você. E para isso a gente fez testes e uma bateria de testes no PlayStation 5, no Xbox Series X e no PC. É claro, é óbvio, é lógico que a gente também caprichou no material, inclusive trazendo imagens em altíssima resolução para que você veja todos os detalhes desse Red Set. Bem como também eu já vou passar aqui minhas duas semanas, mais ou menos, de experiência com esse produto para ver se ele realmente é adequado à sua expectativa. É claro, é óbvio, é lógico. Deixa seu like, se inscreve no canal, compartilha essa informação e vamos ver do que é capaz. O G935. Para, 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 para! É sensacionalista, né? É, é um pouquinho assim. Mas é pra avisar para você que a gente tá com o DG Cortes, o nosso canal oficial de cortes. Exatamente, os cortes das nossas lives e até alguns trechinhos de vídeos, lives aqui, lives também lá na plataforma proibida, a Twitter e a roxinha, a preferida do Jeff Bezos, da Amazon, lá dos Primes. Exatamente. Cola lá, tá faltando um pouquinho pra gente atingir mil, dá aquela força. E também, se você não consegue acompanhar uma live de três horas, lá os principais cortes a gente coloca pra você. Ok? Então, vamos falar do Logitech G930. Da Logitech, é claro, é lógico. Ele é um headset, como eu já disse, Wireless com tecnologia sem fio, mas ele não se limita a isso. Ele também possui um conector P2 e ele já vem com o cabo P2 em sua caixa para você conectar a maior diversidade de equipamentos aí possíveis. Ele também se conecta diretamente através do USB, que é qual também ele faz a sua recarga. A gente já vai chegar nesse ponto da bateria. Ele é bem leve, esse carinha aqui é bem levinho mesmo. Confortável também. Ele tem aqui a famosa regulagem material de plástico, tá bom? Como você está conferindo aí, com belo acabamento. A gente colocou imagens de alta resolução para que você veja realmente que tem um bom acabamento. O arco dele é de material metálico também, dá uma maior resistência, mas todo o seu adorno é de plástico. Ele também aí possui nas laterais os seus gadgets escondidos, digamos assim. De um lado a gente tem aí o adaptador USB o wireless que você pode carregar, caso você vá para algum lugar do outro lado também ele tem abertura para você reponha a bateria caso você precise. Essa bateria se destaca. Essas tampas são magnéticas, então elas são de fácil retirada e colocar. Os air cups dele, como você pode ver, o corino por fora e é claro é óbvio, lógico, por dentro. Você pode ver um revestimento de tecido, tudo de boa qualidade, inclusive aí a almofada do arco também para que você tenha aí maior conforto. No quesito de conforto desse headset ele realmente mandou muito bem. Inclusive o formato dele eu estranhei, como você pode ver. Esses air cups eles não são tão redondos e parecem pequenos. A minha orelha não é pequenininha, mas ele acomoda tudo muito bem. Na cabeça, é claro, é velógico é Como todo headset da categoria gamer, ele tem aquela proporção volumosa, o que já estamos acostumados, é claro, é velógico é A parte do abafamento dele também é muito boa. A minha orelha está completamente solta, não estou nem chegando a bater aí no tecido, né? Onde é. É basicamente o local que sai o áudio. Então, tudo isso é muito confortável e muito bom. O ponto negativo, quando a gente tem um bom sistema de abafamento, é que nós temos pouco ar movimentando pelas orelhas. Então, sim, ele causa aí um aquecimento aí nas suas orelhas. Não sendo, é claro, óbvio, é lógico, indicado, mesmo sendo sem fio, para exercícios físicos. Você vai suar muito e você vai detonar o seu headset. Então, para esse tipo de coisa, realmente evite usar esse headset. E as Qualquer headset que tenha um bom abafamento, a falta de respiro de ar vai causar que você soe mais. ele tem total autonomia de controle onde quer que você vá, se tratando de um dispositivo wireless, isso acaba sendo demasiadamente interessante. Como a gente pode ver, na parte esquerda dele a gente tem botões de ligar e desligar. Nós temos botões de ativar e de desativar são round, equalizações que, inclusive, você pode mapear macros, diferenciados e criar seus próprios presets podem ser acionados pelo botão. E é claro, é óbvio, é lógico, também o controle de volume. O controle de volume, apesar de ser de Deslizar, como você pode dar verificando, ele não é analógico, ou seja, ele traz o melhor dos dois mundos. Porque esses controles de deslizar, apesar eles serem mais precisos e rápidos na hora que nós queremos aumentar e diminuir o volume, com o tempo a gente sabe que eles começam a dar mau contato e provocar uma chiadeira. Aqui nós temos um acionamento de deslizar, mas 100% digital, ou seja, ele trava digitalmente, porque o botãozinho você pode girar wherever, pra cima ou pra baixo. Então acaba sendo interessante. E também um detalhe muito importante que aumenta a durabilidade do produto. Se tratando de um headset gamer, também, é claro, é óbvio, é lógico que a gente tem a parte dos RGBs. Ele tem, inclusive, sincronia com os produtos da própria Logitech. Você pode deixar da mesma cor, legal, tem várias cores, é padrão RGB, então você pode fazer várias variações, pulsar. O incômodo desse sistema nesse headset é que aparentemente eu acho que esqueceram de colocar ele para frente. Exatamente. Os RGBs ficam para trás. Então, basicamente, como você tá me vendo agora, você não vê os RGBs. A não ser se eu virar aqui, você vai ver o. Gzinho de Logitech e atrás alguém vai olhar aqui também. Então acaba não sendo muito útil o sistema de RGB. Ainda bem porque com os RGBs acionados a bateria dura bem menos, cerca de 8 horas. Pelos testes que nós fizemos aqui, quando o RGB está desligado, a bateria tende a durar entre 11 ou 12 horas, talvez umas 10 horas. Isso é claro, é, óbvio, é lógico, depende do volume que você utiliza o equipamento. No próprio software da Logitech de Rub você pode até usar um tempo para colocar com o tempo inativo, quanto ele desliga automaticamente. Isso acaba ajudando também na economia da bateria. Na prática, deixa eu falar para vocês como é que funciona. Eu, basicamente, estou colocando uma recarga por dia dentro da minha rotina. O que, que eu faço? Eu acordo logo de manhã, entre umas 8 e meia, 9 horas, já ligo meu computador logo, nós já fazemos live do Bom Dia DG, e depois eu passo o dia inteiro com o computador ligado e toda hora sentando, trabalhando, ouvindo vídeos, ou editando, ou até mesmo fazendo teste, ou até mesmo jogando. Então é uma rotina de trabalho e diversão que eu tenho diariamente e meu computador fica ligado em torno de umas 12 horas por dia. E é claro que não são essas 12 horas que eu estou usando o headset. Mas basicamente eu tô dando uma carga por dia dentro da minha rotina. Então, se você tem uma rotina menos ousada, como a nossa aqui, ele pode até durar uns dois dias, quem sabe? Mas na prática é 10 horas e mantenho o RGB desligado, porque realmente não faz sentido deixar esse RGB ligado, já que só que tá atrás de você ver. Eu não entendi muito direito. Talvez seja para eventos, né? Para colocar os caras nas máquinas lá de evento e, enfim. Ok, então agora vamos falar da experiência desse headset nos consoles e PC. Começar pelo Xbox Series X que aqui tem um grande ponto de atenção. Pelo gadget dele de USB não vai funcionar, ele não vai funcionar sem fio. Você vai ter que conectar o P2 pelo controle, aí ele vai ficar sem fio. Lembrando também que mesmo conectado com P2 você vai ter perda de bateria, então você vai ter que recarregar a bateria transformando no Xbox Series X S, e qualquer Xbox que existe um pouco ruim a experiência de usabilidade. Isso é importante já categorizar. No Playstation 5, as coisas já são bem diferentes. Por quê? Porque o Mark Sun é camarada, coloca o USB para todo mundo e não cobra nada. A Microsoft devia fazer isso também. A gente pode espetar o gadget lá de wireless do headset e ele tem a funcionalidade melhor que é sem fio. Totalmente. É claro, é o que você pode conectar também no controle do PlayStation, mas é bem melhor você usar ele sem fio. Tanto no Xbox quanto no PlayStation ele usa a virtualização que tem nos consoles, ou seja, no lado do PlayStation 5 nós temos o áudio 3D e no lado do Xbox nós temos vários presets, inclusive Dub Atmos que nós testamos. E fica. Uma maravilha. Aliás, todo tipo de virtualização, por ser um headset gamer e ele já ser preparado para recepcionar frequências que são virtualizadas e dão profundidade com som espacial 3D, ele fica muito bem. No PC, você tem a vantagem de utilizar o software do G-Hub, então você pode ainda equalizar é, todas essas ações manualmente, tá bom? E isso ajuda a intensificar ainda mais, inclusive vem presets, você controla RGB, enfim. O G-Hub tem uma série de funcionalidades. Aliás, o G-Hub, ele é entre a Cruz e a espada. É um dos softwares mais fáceis que eu já vi em relação à configuração de macros, headsets e tudo mais. Inclusive, nós estamos com outros produtos aqui. O problema é que de vez em quando ele dá umas que ele dá umas travadas. Enfim, o software, ele é ótimo, mas ao mesmo tempo, em alguns momentos, ele acaba virando um pesadelo. Então, seria interessante a Logitech dar uma revisão aí nesse software, principalmente na parte de conexões. Inclusive, ele tem compatibilidade com outros aplicativos da própria Logitech. Eu tinha um da câmera, foi inferno, tive que tirar no registro. Enfim, o software é ótimo, mas quando ele teima, meu amigo. Uh. Outro ponto também é para usabilidade em música. Você gosta de músicas? Você gosta de, do headset para ouvir músicas? E música, ele acaba deixando um pouco a desejar. Como todo. Headset que tem virtualização, ele não tem bem puro os graves, médios e agudos e bem definidos. E isso, claro, é óbvio é lógico. Você pode usar o sistemas de equalização e melhorar muito isso, mas acaba deixando bastante a desejar. O foco realmente do produto é em game. é Claro, é óbvio é lógico que você consegue ouvir uma música, tem uma qualidade ótima. Mas se você já teve experiência com é, é, headsets de música mesmo, ele vai deixar um tanto quanto a desejar e a sua experiência já não é lá das melhores. Ou seja, não não é igual a experiência que você tem com o game, que realmente ela é uma experiência bem atmosférica e gostosa de se ouvir. Na parte profissional, que é a parte, por exemplo, se você edita vídeos ou faz algum tipo de produção musical. Cara, se você comprar esse headset para jogos e usar ele, beleza. Se você for comprar esse headset para isso, não compre. É melhor você usar um headset de referência, que é muito melhor. Como eu disse, ele não tem uma pureza de graves, médios e agudos. Ele vem preparado para áudio de jogo, áudio com profundidade, e isso faz uma diferença bem grande na parte de ouvir as coisas. Então, não seria muito indicado. É claro, já é me esquecendo, ele possui aqui, pá, o um microfone Embutido, que eu achei muito legal essa parte do microfone, porque ele automaticamente desliga e fica mudo quando o microfone está para cima e ele aciona quando o microfone está para tá baixo. Inclusive ele te dá um bip avisando isso. Bom, como você pode ver, eu já tô aqui utilizando o microfone do G935 da Logitech. E o áudio dele modifica bastante em relação a um áudio com um condensador, um microfone mais robusto como o Quadcast da HyperX. É claro, é um como todo headset iria fazer. No entanto, o dele, como você viu, parece que diminui bastante a qualidade. O microfone, como você percebeu, em relação a tudo que ele oferece, deixa a desejar bastante pela qualidade de áudio que ele oferece e os detalhes que foi implementado no headset, pensando em usabilidade e outros meios propositais para game, faltou aí um talvez um pouco de capricho no microfone. É claro, o lógico, como você viu, para uma party, para jogar multiplayer, está ótimo. Agora, se você está pensando em comprar esse headset para streamar, também usar este microfone para streamar, talvez aí dependendo da qualidade que você procure para suas lives, não seja o grande a grande escolha que você faça. Dito isso, o Logitech G935, sim, é um excelente headset que cumpre o papel que o propósito dele oferta, que é Gaming, é claro, é o como eu disse, em outras categorias, ele também oferta uma boa qualidade, mas não chega perto aí dos melhores do mercado em relação a outros tipos de propósito, fora o gaming também. Deixa eu desejar, como você viu no microfone, a minha experiência com ele está sendo extremamente agradável. É, eu não desfiz no meu headset é, profissional de música. Eu tenho o ondio Pro 50, que eu já fiz uma análise aqui no canal. Então, a minha usabilidade está boa, a locomoção ficou boa aqui também, como ele é um headset. Sem fio os meus são todos com fios aqui. Quando eu tô trabalhando, eu coloco ele para trabalhar, eu levanto, vou na cozinha. Você vai no banheiro, aliás, uma distância já até uns 15 metros aí de boa. Com barreira diminui bastante, com tipo uns 8 metros, mas você tem aí uma articulação boa aqui, a movimentação é ótima, viver sem fios é uma maravilha, e isso é uma grande vantagem aí do produto em si. Como eu disse, o controle também de volume é bom, justamente para essas caminhadas aleatórias que você faz durante o trabalho. Então eu tô extremamente satisfeito. Com o produto. Mas e você? O que achou do Logitech G935? Vale a pena ou não vale a pena? Espero que vocês tenham gostado dessa análise. Deixa o like, se inscreve no canal, compartilha esta informação. Eu sou o Kot e até a próxima.